Olá, minha gente, não percam nesta sexta-feira, dia 8 de outubro, às 21 horas, mais uma edição do programa Direitos na Rede. Eu estarei recebendo o Dr. Ulisses Strogoff de Matos, que é infectologista do Hospital das Clínicas, com quem nós vamos discutir a má gestão da pandemia e as 600 mil vítimas do governo Bolsonaro. Até lá!